Quinto ano, que saudade de vocês, que coisa boa a gente estar tá aqui. Até porque, vamos combinar, sextou, né, gente? Hoje é sexta-feira, é o nosso último dia da gente estar tá falando aqui de conhecimento, para a gente estar tá falando aqui de estudo, com certeza. Mas não é o último dia para a gente estar tá falando de leitura. E vamos lembrando aí, gente, sábado e domingo, que é dia de leitura. Vamos recordando, vamos deixar bem, bem, bem claro aí para a gente que nós ainda estamos numa pandemia, que a gente precisa se cuidar, que a gente precisa dar conta do distanciamento, que a gente precisa ainda do álcool gel, que a gente precisa da máscara, a gente precisa se conscientizar. Para que, se Deus quiser, tudo isso fique aí no passado e que também a gente possa retornar efetivamente é, na escola, nas salas de aula. Né? Então, vamos começar do começo. Estamos falando de Miracema, Secretaria Municipal de Educação de Miracema. Miracema, gente, que fica no estado do Rio de Janeiro. Estamos falando do Noroeste Fluminense, certo? E o que a gente está fazendo aqui? A gente está dando as boas-vindas. Primeiro, aos nossos queridíssimos alunos da rede, nosso quinto ano, esse quinto ano aguerrido, esse quinto ano que corre atrás. Que, mesmo com todos os problemas aí pandêmicos, está aí correndo atrás do estudo, de uma maneira ou de outra, se esforçando. Aos que têm acesso à internet, estão buscando essa alternativa. As, es as nossas escolas já estão abertas para aqueles que optarem pelo ensino presencial. E vamos que vamos, quinto ano, a gente não pode é deixar perder aí essa, esse fio da meada. E também, dando as boas-vindas. Claro, com a mesma intensidade, com a mesma importância, aos nossos queridíssimos visitantes, os nossos amigos, parceiros de outros municípios, das cidades vizinhas. Que sair de outros estados, mas todos juntinhos aqui com o mesmo intuito, gente. Falar de educação, de conhecimento sim, mas da forma mais democrática possível num momento tão difícil para todo mundo. Show? Então, se, se, sintam-se osculados, sintam-se abraçados. É um prazer enorme estar com todo mundo aqui. E a gente vai começar explicando o que, que a gente está fazendo aqui, olha lá, na nossa tela, certinho? Estamos no ano de 2021, semana 22, período de 26 a 30 do 8. Hoje é a aula do dia 30 do 7. Eu me chamo Simone Marquito e nós vamos falar de cidades e seus problemas. Olha que tema, hein? Bombástico! Cidades e seus problemas. É, vamos lembrando aí, gente, que nós estamos aqui ao vivo e a cores, né? Estamos circulando no Face, estamos circulando no YouTube. E você pode estar se perguntando como que isso acontece no YouTube. Eu vou te mostrar. Você entra no YouTube e coloca lá. Olha lá. Educação de Miracema, quinto ano, que é o que nos interessa, ensino remoto, se sim, senhor. Você, gente boa para caramba, vai se inscrever, vai dar o seu like e compartilhar. Por quê, gente? Porque é dessa forma que essa ferramenta maravilhosa que é o YouTube, que já fazia um baita de um trabalho, agora está servindo aí de veículo para a gente continuar falando de educação, certinho? Então você vai lá, diz que é isso aí que gosta, que gosta dessa possibilidade que o YouTube está dando, para a gente poder asseverar a importância da gente estar aqui fazendo aula ao vivo, show? Então, você compartilhou, você inscreveu, você deixou seu like. E aí você está se perguntando, tudo bem, Simone, eu estou entendendo até aqui. É aula ao vivo, mas e aí, aula do quê? Quinto ano está bem, mas qual é o conteúdo? É aí, meu querido visitante, que você vai compreender a importância disso aqui, do que está vendo aqui. Preste atenção. Nós fizemos aqui em Miracema, o nosso secretário Charles Magalhães implementou uma plataforma desde o ano passado. E aí, na plataforma, estão postadas todas as atividades. Todas, desde fevereiro, falando aqui desse ano. Desde fevereiro. Então, você, que é um aluno de outra rede, né, que é um, um, um professor de outra rede ou que quer acompanhar, o que, que você vai fazer? Você vai colocar, jogar a gente no Google para poder ter acesso à plataforma. Mas, Simone, eu não sou da rede, eu não tenho código para entrar, não precisa, não precisa de código. Olha como é que é fácil, simples, olha lá na nossa tela. Jogou no Google Miracema EAD 2021. O que vai acontecer com você, Chuchu? Olha lá, você vai entrar no sistema EAD Municipal, Prefeitura Municipal de Miracema. Esse é o nosso endereço eletrônico? Sim, senhor. Clicou lá, você vai entrar na plataforma. Qual é o seu segmento? Primeiro, por quê? Você é quinto ano. Apertou lá quinto ano, consultar. Eis que você passa a ter, meu querido visitante acesso a todas as atividades desde o primeiro dia desde o primeiro dia que foi postado lá em fevereiro a atividade está tudo lá e você tem acesso a tudo. Toda segunda-feira é postado todas são postadas as atividades de toda a semana. então toda segunda-feira você vai encontrar lá na plataforma o que diz respeito à semana inteira e pode se articular da maneira que você entender que é o melhor, mas, não vai esquecer que nós aqui estamos falando justamente das atividades da plataforma, ou seja, a gente está fazendo junto, certo? Então é para o responsável que precisa sair, porque tem que trabalhar, e a criança está em casa e aí não tem quem ajude? Tem sim, a gente está aqui fazendo juntinho, tá? Acessou lá o dia de hoje, olha lá. Dia 30 do 7, que é hoje sexta-feira, fazer atividade 6, disponível na plataforma As Cidades e seus Problemas, e assistir ao vídeo. E vem o endereço eletrônico do vídeo ali. E aí você se pergunta, meu aluno, tia, eu sou da rede. Sou obrigado a, fazer, a assistir o vídeo? Por favor, assista. O vídeo é uma baita indicação que vai facilitar e muito o seu aprendizado. Então, assista ao vídeo, já que estamos falando aí de um quinto ano. Que Ama vídeos, né? Já tá até sabendo fazer vídeo, muitos já editam vídeo, então isso aí é molinho e muito importante, tá? E aí eu tô aqui na minha falação. Você, meu querido aluno, corre que ainda não pegou a borracha, o lápis, o caderno, a atividade. Corre e faz isso tudo enquanto eu vou falar aqui da importância do cabeçalho. Olha lá, gente, olha o que a gente tem no cabeçalho. Você vai colocar o seu nome quinto ano. Completinho e com letra maiúscula vai colocar o nome da escola também completinho com letra maiúscula a data de hoje tá a data do dia quinto ano e o nome do seu professor ou professora lembrando que nós estamos aqui falando do professor ou professora da sala de aula este professor ao qual você está vinculado desde o início do ano que tá lá no zap que tá te buscando que puxa a sua orelha é moda de dizer né que chama a sua atenção quando você não faz atividade que comunica né, que está sempre preocupado com você, né, esse professor, é essa professora, sua de sala de aula que você vai estar tá colocando o nome, show? Para a gente poder se situar direitinho, vamos embora começar? Vamos embora começar. Só que antes, a tia já ia passando, não pode? Antes, eu vou falar uma coisa para vocês. Você que está visitante, não está sabendo do babado, vai estar tá se perguntando: mas por que mesmo eu acompanharia as atividades na plataforma? Por que eu acompanharia as aulas online, ao, ao, ao vivo e a cores? Eu vou explicar por que, meu querido visitante. Porque a cidade de Miracema, na figura da nossa Secretaria Municipal de Educação, ficou em primeiro lugar no IDEB. Primeiro lugar no Fundamental 1, né, que diz respeito ao primeiro ao quinto ano e também inusitadamente ineditamente, ficou também aí é, em primeiro lugar também no segundo segmento o que para nós no estado do rio de janeiro é um feito e tanto porque é raro né acontecer foi aí né, uma uma preciosidade e não só a Miracema é, tira proveito dessa história como todos da região. Né? A gente fica muito feliz de ver o município vizinho avançando e avançando, e a gente é, quer essa troca, o professor gosta disso mesmo, né? a gente quer estar participando. Então é por isso. Primeiríssimo lugar no IDEB, faz você muito bem de seguir o líder. Show! Vamos lá então, geografia, gente. Atividade 6: Geografia, as cidades e seus problemas grandes cidades, pouca infraestrutura. As cidades brasileiras cresceram rapidamente, mas os investimentos públicos em infraestrutura urbana não acompanharam esse crescimento. E aí você já vai ter uma certa paralisia aí, meu querido aluno, vai estar se perguntando, meu Deus do céu, tia Simone, o que que é infraestrutura? Como eu vou entender o texto? É o que ele vai te explicar agora. Presta atenção. A infraestrutura urbana corresponde ao conjunto de obras, redes e sistemas que permitem o funcionamento da cidade: rede viária, rede de abastecimento de água tratada, gás canalizado, rede de coleta e tratamento de esgoto, rede de energia elétrica e iluminação pública. Sistema de coleta e tratamento do lixo e de serviços de limpeza pública, redes de telecomunicações, entre outros. Então, calma lá. Quando a gente fala de infraestrutura, é tudo aquilo que abrange o coletivo. Que te permite ter uma qualidade de vida. Quando a gente fala a palavra urbano, gente, vamos, vamos lembrar lá que a gente aprendeu que urbano trata-se de cidades, né? E que rural é quando a gente se remete ao campo, se remete aos sítios, às fazendas, enfim, ao campo. Então, o que, que ele está dizendo ali para você? O que, que significa ter uma cidade com infraestrutura? Significa que todos esses serviços que a gente mencionou ali, por exemplo o transporte, por exemplo o asfalto, por exemplo você poder se deslocar de um lugar para o outro, você ter acesso à internet, você ter acesso é, ao tratamento de água, ou seja, sua água, essa água que chega para você na sua torneira, ser uma água de qualidade. Essa coleta e tratamento de, de esgoto, ela é muito importante para justamente não trazer para nós doenças que muitas vezes nós deixamos no passado sim senhor a falta de tratamento é isso né de esgoto é o retorno de doenças né que a gente a gente quer deixar lá para trás né que é perigosíssimo então são vários são vários são, várias, são vários serviços que precisam estar acontecendo para que a cidade consiga caminhar de maneira saudável. Nós temos aí vários tipos de doenças, desde doenças físicas até as emocionais. E aí a gente precisa dar conta para que a cidade e suas estruturas não sejam um problema também para o indivíduo, para o cidadão. Olha o que a gente estava falando ontem de cidadania: a cidade não pode adoecer o cidadão, ela precisa estar prestando esses serviços para que a gente consiga uma qualidade de vida adequada, certinho? Então, olha lá o que ele fala para gente. Muitos desses serviços citados não são acessíveis a todos os habitantes das cidades. O que é acessível, gente? É algo que eu consigo ter, algo que eu consigo acessar, que eu consigo ter, que eu consigo fazer uso. Então, ele está te dizendo que muitos desses serviços aqui de cima não são para todo mundo. Tá? A gente não consegue ainda estar utilizando. Várias pessoas não têm acesso à educação, saúde, transporte e ao saneamento básico. Isso aqui é apenas é, um, um, dois. Né? Existem muitos outros, é, muitos outros serviços que a população ainda não consegue ter acesso. Aí você fala assim, ah, mas peraí, eu moro em Miracema, primeiro lugar no IDEB. Claro que todo mundo aqui tem acesso à educação. Acesso. Acesso quer dizer poder ir lá e se matricular, ter vaga, né? poder se dirigir à escola. né? Sim, Miracema permite e faz esse serviço de qualidade, faz bem feito, mas existem outros municípios, Brasil afora, onde isso ainda não é uma realidade, onde a escola ainda não é é acessível a todos, né? Ou o transporte, ou a água potável, nós sofremos muito. Vamos falar ainda de um país gigantesco igual o nosso, né? De proporções continentais. Que tem abundância de água, mas ainda nós não conseguimos distribuir essa água de qualidade da maneira correta, da maneira democrática. Né? E é isso que o texto vem trazendo. Então, o que, que ele diz? Que muitas vezes as cidades, os, né, os centros urbanos, eles cresceram, mas a infraestrutura não acompanhou. Ou seja, há pendência em vários serviços desses que a gente leu aqui. É verdade isso? Vamos ver se é ou não. Olha lá na nossa tela. Moradias em áreas inadequadas. O que a gente está vendo aqui a princípio? Olha lá, a gente está vendo uma criança né, que está se banhando aqui do lado de fora da casa. E eu posso dizer que é um lugar inapropriado, por exemplo, para se estar. De que lá morar, né, gente? Não é um lugar apropriado para você estar. Aqui na foto que a gente está vendo aqui, na figura que o tio Gilson colocou pra gente, sabiamente, olha lá. O que, que você está vendo aqui? Você está vendo uma água né, passando por aqui, instalada aqui, né, com lixo na sua margem e as pessoas transitando ao redor. Então era aquilo que a gente estava falando. Muito provavelmente escou esgoto por aqui, então ele não é tratado. Gente, ele vai trazer doença para a população, mas vocês podem ter certeza, tá? que vai trazer. Olha aqui na outra figura, a gente está vendo o que provavelmente foi um córrego, um rio, né? Uma pessoa que atravessando numa ponte improvisada, improvisada, e a quantidade de lixo que ficou à margem é de assustar, né? Fora os detritos que estão saindo por ali também. Então a gente já está observando aqui que muitas áreas são realmente inadequadas. Olha lá. Um dos problemas mais graves nas áreas urbanas é a ocupação de áreas inadequadas à habitação. Alugar ou comprar uma casa nos bairros mais centrais ou mesmo na periferia das grandes cidades representa um custo elevado para a população de baixa renda. Por isso, muitas pessoas que não têm condições de arcar com esses custos acabam construindo sua moradia em terrenos mais baratos, com infraestrutura precária e distante das áreas centrais. Então, é igual, gente, por exemplo, você vai ver a população de alta renda, aquela população mais abastada, você vai ver ela morando. Em lugares onde é tão caótico, ainda a relação do cidadão com o esgoto que ele produz, com o lixo que ele produz? Não, você não vai ver. Você vai ver essa dificuldade, essa esse sofrimento justamente em lugares de baixa renda, onde as pessoas têm menos poder aquisitivo, têm menos dinheiro para poder gastar. E isso significa sim esse, esse mal viver, né? Você vai ver, por exemplo, que as crianças aqui vão adoecer com muito mais facilidade e com muito mais regularidade do que se você estiver morando num lugar onde o saneamento básico ele é minimamente assentado, onde o lixo é recolhido, né? Onde o lixo é tratado. Então, faz diferença, sim, tá? E muita. Olha lá outra situação, gente. Há um tempo atrás, há bastante tempo atrás, a gente viu uma cidade nossa, serrana, infelizmente também acontecer isso aqui, né? é, aqui no caso, onde a gente viu, houve o desmoronamento. Né? Por quê? Porque as casas vão sendo construídas sem uma supervisão, sem que o Estado né, ele se coloque. Para que não aconteça justamente aquilo ali. Então, é um crescimento desordenado. As casas são feitas inadequadamente, em lugares inadequados e de forma inadequada. Né? Porque para cada lugar há de se ter um tipo de moradia, há de se ter um tipo diferente de arquitetura e de engenharia. A gente não pode fazer qualquer casa em qualquer lugar. Né? por conta dos riscos que a gente corre. Então, na medida em que as casas, elas não têm o distanciamento necessário, onde não há não há lugar para correr a água fluvial, a água pluvial, tudo isso vai fazer com que você tenha muito provavelmente problemas como esse de moradia. E isso é grave, gente, isso é gravíssimo. Quando você não tem segurança no seu próprio lar, na sua casa, tudo mais fica muito complicado, certo? Esse aqui se assemelha, gente, olha aqui na fotografia, se assemelha a palafitas. Né? São, são casas construídas em lugares alagados, e aí que a gente fala, não é qualquer casa em qualquer lugar, elas são construídas de formas diferentes, mesmo já prevendo essa questão da água, né? e aí precisa ser também. Bem articulada, não pode ser de qualquer maneira, porque senão dê errado. Né? E o que a gente vai ver ali, nesse caso ali da foto, é isso: é o esgoto correndo a céu aberto sem tratamento. Isso tudo é muito complicado. As doenças de pele e outras doenças respiratórias advindas dessa situação é em número alarmante, mas ainda as doenças mais graves, e isso aí é uma situação brasileira muito séria. tá Problemas no transporte público. A maior parte da população das cidades depende do transporte público para ir ao trabalho, à escola ou às compras. Mas esse deslocamento nem sempre é fácil. Deslocamento, gente, é quando eu saio de um lugar para o outro, tá? É isso que quer dizer eu deslocar. Estou indo de um lugar para o outro. Vamos conhecer alguns problemas que a população enfrenta ao utilizar o transporte público, principalmente nas grandes cidades. Número reduzido de ônibus e de trens em circulação para atender ao grande número de passageiros. Nos horários de pico, ônibus, trens e metrôs circulam lotados. Quais são os horários de pico? O que isso quer dizer, gente? Horário de pico é aquela hora né, que é mais ou menos próxima de todo mundo para chegar ao trabalho. Depois é aquela hora próxima, mais ou menos de todo mundo, de sair para o almoço, o retorno e depois, quando você se desloca novamente para casa. Então, esses horários de pico são aqueles horários que é comum à população, que mais ou menos a população se movimenta no mesmo horário. Tá? Falta de linhas de ônibus, trens, a gente já leu. Trens e metrôs que interligam os mais diversos locais da cidade, não leu, não, gente, isso aqui é outro, os mais diversos locais da cidade. Então eu tenho uma dificuldade muito grande de chegar no local porque não foi planejado o transporte nas grandes cidades, não vem sendo planejado anterior, ou seja, vou fazer um planejamento antes do problema. Para que quando a minha cidade aumentar na sua estrutura, eu já consiga ação-barcar a cidade. não não é o que eu faço. Então como governo, então eu deixo crescer, crescer e depois eu vou correr atrás do prejuízo claro que não dá certo. Essas linhas não conseguem dialogar entre elas as linhas de trem da localidade que precisa ser e aí causa um grande caos preço elevado das passagens de transporte público na maior parte das cidades. Quando a gente vê assim, ah, vai aumentar a gasolina, a gente chega dá uma dó no coração, né? Porque a gente já sabe que o transporte com certeza vai acompanhar esse aumento e vai aumentar a passagem mais uma vez. Está cada dia mais caro, mas muito caro você conseguir se deslocar nas cidades brasileiras. Congestionamento nas principais ruas e avenidas das cidades devido ao excesso de veículos. Congestionamento, gente, quer dizer o quê, né? A gente aqui não tem não, mas congestionamento é justamente quando os carros é, são tantos e aí a própria, o próprio veículo não consegue andar, tá? Ele vai ficar parado no congestionamento. Veículos que contribuem para a demora na circulação de ônibus e aumentam o tempo das viagens. Então, quando eu cheguei, eu, eu vim de uma cidade um pouco maior, né, de Niterói, e aí a gente passa por essa situação que está ali, né? Na época era muito difícil, é, o transporte era escasso. Então, quando ele vinha, ele vinha Lotado, você ia amassado até, até chegar no seu local de trabalho, e com certeza, todos os dias, eu pegava o congestionamento, que é isso. São muito mais carros do que a avenida consegue suportar, consegue escoar. Então você fica lá agarrado no congestionamento. Gente, ó, em pé no ônibus, um tempão para conseguir chegar. né? As distâncias já são maiores. Eu, eu morava num bairro ia trabalhar em outro, ou estudar em outro, que é distante. Então, as distâncias são bem maiores do que aqui na cidade interior. Quando eu cheguei, que eu vim morar aqui no interior, foi a primeira coisa que eu me senti é, autônoma, eu me senti dona de mim, que era não precisar do transporte público, ou, ou mesmo do meu carro, de né, uma coisa privada, para me transportar. Eu podia ir andando, que era tudo mais perto, era tudo mais fácil. Né? Então, realmente, é, muitas vezes a gente. Não reconhece as qualidades né, do lugar que a gente mora, e essa é uma baita qualidade. O tempo que se perde, o tempo que você deixa de fazer outras coisas né, e fica lá parado no congestionamento, numa cidade grande, não é brincadeira, né? vai consumindo. Isso todo dia vai consumindo a pessoa, com certeza. E graças a Deus não é o que nós temos aqui, muito pelo contrário. Então, olha lá, isso aqui que ele está mostrando a verdade, gente, é luta e briga para conseguir entrar no ônibus. tá? Aí vai chegar uma hora que o motorista vai dizer: chega, não pode mais. Se ele conseguir falar, a gente anda assim mesmo, tudo penduradinho. Ó. Não é brincadeira, não é fácil, é, é uma luta. Você viver em cidade grande é estar tá preparado para entrar numa selva de pedra, porque realmente é pesado. E aí a cidade, as nossas cidades brasileiras é, em grande monta, não todas, mas elas realmente não acompanharam nem um pouquinho, né, o crescimento com a infraestrutura, certo? É, vamos lá, então na nossa atividade, o que é infraestrutura urbana? Então, gente, é aquilo que a gente estava falando, é justamente os serviços que permitem que a cidade, né, que os cidadãos que ali estão, né, que eles consigam é, transitar e viver da melhor maneira possível, tá? E aí tem todos aqueles itens de infraestrutura que a gente estava lendo lá, transporte, educação, é, moradia e por aí vai. Quais são as redes que compõem a infraestrutura urbana? Que aí vai entrar o que a gente estava falando. Quais são as redes? Olha lá o que a gente tinha dito: coleta de lixo e tratamento desse lixo, coleta de esgoto, tratamento do esgoto, a água de qualidade, luz pública, que é importante. Se não tiver luz pública, você não consegue levar a luz para a sua casa, você não consegue viver em segurança, e por aí vai. Então, isso tudo faz parte das redes: gás. Canalizado, isso então está longe da gente, ou no juiz. Certinho? Letra C: Na rua em que você mora, há serviço de coleta de lixo e esgoto encanado? Ou seja, onde você mora? Você tem um banheiro na sua casa? Tem um banheiro direitinho? Você dá a descarga? Ele vai para o seu, para o seu vai para um rio, ele vai para o seu quintal. Se não, é porque tem um encanamento certo e aí eles pergunta também há serviço de coleta de lixo é, em dias alternados ou com regularidade ou todos os dias o caminhão de lixo passa lá e, e, e faz esse trabalho aliás fazendo um parêntese aqui o trabalho aqui do é porque eu, a tia é uma pessoa esquecida eu acho que é crime não vou lembrar o nome não é Copicrim? faz um trabalho tão bacana gente né é, Monta aí parcerias, muitas vezes, com a gente de escola, para levar trabalho para dentro da escola, para levar a importância né, desse trabalho de coleta. É um trabalho bem bacana que é feito aqui em Miracema, vale a pena acompanhar, certo? E aí você vai colocar: se tem, não tem, como é que é na sua rua. Né? Você pode até estar tá perguntando aí: pergunta para o seu responsável, sua avó, sua tia, seu pai, sua mãe como é que é feita essa coleta? De quanto em quanto tempo o lixo é recolhido, né? É bom a gente estar por dentro disso, tá? Número dois, coloque V de verdadeiro, gente. Verdadeiro é aquilo que é de fato ou F é, que é falso. E vamos nós. Todos os brasileiros têm acesso à água tratada. Ele está afirmando, tá, gente? Todos os brasileiros têm acesso à água tratada. Você, como quinto ano, que acompanhou, que prestou atenção, um quinto ano sagaz, um quinto ano que vai arrebentar nesse DEB, já sabe que não. Né? Que não são todos os brasileiros que têm acesso à água tratada. Então, V não é, claro que é F. No Brasil. Morar em lugares com infraestrutura completa custa muito caro, meus queridos, meu querido Quinto ano, custa caro e custa caro para Chuchu. Então é verdadeiríssimo. Se você vai buscar um lugar para morar onde essa infraestrutura seja completa, você vai perceber que os impostos, né, é, tudo é muito mais caro do que você não tê-los, tá? Nosso país possui uma das melhores redes de transporte urbano. Juro, meu querido aluno, que não, de forma alguma. Muito pelo contrário. Né? Muito pelo contrário. São essa essa estrutura, né? essa rede de transporte, ela é o que há de tão caótico que nem sei te dizer. Tem gente que perde coisas por conta da nossa caótica, horrível rede de transporte em cidades grandes, né? Perde emprego, né? Tem gente que perde o horário porque tinha que chegar, não vai conseguir chegar. Isso aí é corriqueiro. E é uma outra questão. A gente acaba tendo que sair muito mais cedo para poder chegar no horário que precisa chegar, porque a gente já conta que vai pegar o congestionamento, já conta que vai ter problema para conseguir ter acesso à rede. Difícil para caramba, tá? Nem todos os brasileiros possuem rede de esgoto e água encanada em suas residências, é fato isso, gente. Sim, nem todos os brasileiros possuem rede de esgoto e água encanada, tá? Andar de trem e ônibus nas grandes cidades se torna um desafio nos horários de pico. Um desafio, gente, porque é, quem colocou aqui está sendo muito bacana. É uma tormenta, né? Se transforma numa verdadeira tormenta. Nos horários de pico, tá? Você já sabe que vai sofrer. Número 3. Marque a imagem que representa o transporte urbano nas grandes cidades brasileiras. Então você tem aqui, ó, um, um, um quadro onde as pessoas estão sentadas, espaçadas, está vendo? Organizado, quase ninguém. Você observa que é um, um meio de transporte novo, está bonito, está né? bacana, está confortável. Que é o normal, tá, gente? E aqui no outro, você vai observar que está todo mundo penduradinho. Eu sou pequenininha, a tia é baixinha. Vou explicar para vocês. A tia é pequenininha. O que, que acontecia? Eu não conseguia ficar sequer pendurada. Mas era tanta gente no ônibus, gente, que eu não precisava pendurar em nada, porque ninguém conseguia mexer. Então você ia meio que se escoronando nos outros, porque está tudo certo. Você não... Botar a mão nessa parte. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Botar a mão nessa parte de baixo aqui é impossível, porque tá todo mundo com a mão ali. Então, o que, que você faz? Você, Eu que era pequenininha, Era não, sou eu que sou baixinha. Eu só ficava quieta, parada ali, porque aí todo mundo me imprensava e não tinha erro, né? Eu não caía. Graças a Deus. Então você vai marcar qual é a imagem do transporte urbano nas grandes cidades. É aquela lá mesmo, tá, gente? Todo mundo pendurado é na melhor das hipóteses, tá? Tem gente baixinha, que, que nem eu, que nem isso. Certo? Meus queridos, falamos aí de transporte, falamos da realidade das nossas cidades é, urbanas, né, é, que é um dos maus tratos com, com o cidadão lá, com né? a pessoa, é, é desse né? é um dos maus tratos, São, é esse né, do transporte é pesado o negócio. Fiquem com Deus, um beijo enorme, sexta-feira, vamos brincar, vamos curtir, lembrando que estamos numa pandemia, lembrando que precisamos tomar todos os cuidados, porque o que a gente quer na segunda-feira é ver né, nossas escolas cheias, todos os alunos de volta, né, a rede municipal está preparada para isso e também preparada para aula à distância, para aula online, um beijo.